Já tive aquela sensação de que algo ruim está para acontecer. Beleza, atenção! Vamos pro alto, todo mundo pro chão! Não precisamos de reféns. A polícia tá lá fora, queremos garantir. Não se mexe! Pisa fundo e acelera! Eu não consigo! Consegue, agora! Não, tá lá, acelera! Chuta! Vai fazer agora, hein? Deixa a gente ir embora. Não, não, não. Achou que ia aprontar uma dessas e sair numa boa? Andem! A gente vai passar a noite ali. Temos que achar um jeito de sair. Agora. Oi? Mas que papo é esse? Tem alguém lá fora. Não tem ninguém. Você tá viajando. Não fazia parte do plano. Ah, é? E qual era o plano? Que lugar é esse? O que foi? Parece que vi um fantasma. Tá vendo isso? Tudo isso é culpa sua! Não tem nada acontecendo aqui. Mas eu não vou esperar pra morrer aqui. Tem alguma coisa maligna nessa casa. Deixa a gente sair! Abre essa porta!